E aí galera, beleza? É nóis. Começando mais um vídeo. Vai se inscrevendo aí, mano, que é nóis. O cara nem entendeu. Foi de boa, mano. Velho, se inscreve aí pra nós chegar nos 50 inscritos já, né, mano? Mas ajudando o canal aí, mano, se inscrevendo, beleza? E é nóis, mano. Vamos aí no rolê. Vou dar uma aceleradinha, velho. Nossa, faz tempo que eu trago um vídeo de motovlog, né, velho? Tipo, tem que gravar nessa cidade, né, mano? A cidade é pequena, aí é foda, tipo. Mas vamos aí, mano. Da hora a gente virar na frente do outro. Tá de boa, mano. Nossa, velho. Mas vamos aí, galera. Vou estar indo lá em cima buscar um negócio lá, né, velho? Um de pasta lá que a minha mãe comprou, né, velho? Lavadinha boa. Lavada é bom pro cara não ficar correndo demais e é resistente ainda, velho. Os caras estão me entendendo o que eu tô dizendo. Esse foi eu pra caramba na câmera, velho. É assim mesmo. Aqui ninguém. Acho que não tem ninguém que grava com câmera em cima pra você. Outra vez eu nunca vi, eu já vi tipo, acho que um ou dois youtubers daqui da minha cidade, né? Não, eu já vi uns 3. Só que não vi nenhum um cara que grava motovlog, né? Não que eu saiba, né, velho? Vou falar outro, nem viu, parece. A barulheira que tá também, ninguém vê mesmo, que merda. Não tem escapamento, né? Ah, não, tá caindo o bagulho. O negócio tá caindo, mano. Olha o escapamento mexendo. Vou dar um zoom ver se vocês verem. Parece que tá sem, parece que quebrou o bagulho, tá saindo barulhão, mano. Olha lá o bagulho mexendo. Só muito perto não pegar a praça. Mano, que zoado. Nossa, eu devia ter visto lotado, velho. Vou subir essa rua aqui, mano, ó. Barulheiro. Não tem nem como gravar, velho. Pra você que tá assistindo, mano, comenta aí embaixo. Ninguém comenta nada no vídeo, velho. Não sei se tem alguém gostando, né, mano? Nossa. Ah, não. Podia mudar um grau aí. Parece que não tem polícia, não. Se a polícia pegar já era, tio. Eu não ando mais de mato. Por que tem mato? Aonde o café esse cara, vai? Vem assim, não segue os carros na frente. Caralho. Eu conheço palavrão, galera. A mulherzinha vindo pro carro de novo, mano. Nossa. Merda. Parar de correr, senão vocês não vão me ouvir, velho. Só
louco, é um carro barulhento aqui. Ó. Um bando de buraco, mano. Nossa, mano, que merda. O carro não sai de trás, mano. Caraca, vira aí, mano. Tá tirando mesmo, hein. Nossa, o cara virou. Galera, vou finalizar esse vídeo. Agora eu faço mais vídeo, beleza? É nóis, se inscreve aí e o like. É nóis, falou!